Aí, negrada, vou merendar aqui, olha. Que é de verdade. Tem uma linha também, tá aqui. Tem que manhã aqui. Topa. De novo. Emenda. Ela só quer, tá pensando em namorar. Mas eu não tô namorando. Vem, João. Tem que pegar, não, João? Quente? Aqui também tá frio do prato. Eita, compadre, tu vai se morrer, ó. Já de verdade, viu? Dá um? Hã? Me dá, Márcio, só quer pra tu, hein? Não, já que não quer não, quer isso? Hã? Ah, é, tu só quer pra tu, é? Quem foi que fez? Eu. Foi. Sou eu. Olha o tamanho daquela bicha, olha. A lagartixa, olha. Pela lá. Tá vendo? Daí vem com o chapéu, vai, brincadeira não, tá aí, ó. Ó, tá aí, macho, a bicha. Aí é, vai deixar a bicha descer pra mesa. Tu vai deixar a bicha descer pra riba da mesa, compadre? Vai. Bicha, o rio caiu, ó. Aí é, égua. E voltando o quê? Ai. Ela, minha nossa senhora, não comeu tudo e não deixou nem um pra mim. Minha nossa senhora. Nem! Suou. E por que é que chama de chapéu? A Betânia. Tu ainda janta hoje? Arroz, macarrão, carne.
Bisteca de porco? Porco não. Bisteca de gado. Arroz de cozinha? Agora eu comer tudo, então essa aqui também. Aí. Isso rinou de mim. Top? Aham. Como sendo tudo, né? Tinha o bucho, não. Não, adoecer, tá doido, é? Tem cozinhado aí de noite pra ir pro hospital. E o povo rindo o vídeo, como é que ele faz, mãe? Pra ganhar dinheiro, né? Pra ganhar dinheiro. Quem te conhece é quem te come. Tá vai de novo. Né? Uhum. Ai. Eita porra. Chama. Tá comendo. É manguinha agora pra descer, vai. Tá? Não. Eita.